хочу. Это на ты? Eu já é treinado pra isso, moço. Segura ele que dona dele pra buscar um lençol. Ô, moço, ele tem uma semana aí dentro mesmo. Olha o jeito que tá chupando sol. Você tá magrinho. Não, não, não. Ô, senhor, agora. Vou botar um lençol lá. Vou botar um lençol pra lá, ele. Também é... Ei, ó, parabéns.